Roncar não é normal. Então, o que acontece com quem ronca é que há um desabamento da base da língua sobre a via respiratória. Então, tem um tubo aqui que conecta a boca, o nariz até os pulmões. Há um desabamento da hipofaringe, então, sobre a via aérea, e aí o ar passa ali e ele turbilhona, fazendo o som então do ronco, tá? O ronco é importante porque ele, primeiro, muito facilmente não deixa com que a pessoa aproveite as fases do sono. O sono fica comprometido, então todo o outro dia fica muito comprometido, o paciente também está mais cansado, memória mais lenta, está mais irritado, está sempre muito indisposto e pode ter outros problemas, inclusive depressão. E esse mecanismo de estresse também, de entrada do ar nos pulmões meio obstruído, pode causar alterações sobre a parte endócrina, né, os hormônios do corpo, com liberação de hormônios do estresse, e a pessoa então pode desenvolver pressão alta e até problemas cardiovasculares. A gente sabe que um paciente que ronca, ele tem mais alto risco de ter um infarto, um derrame, problemas e eventos cardiovasculares em si. Então, se você ronca, está roncando muito alto, inclusive, faça uma avaliação com otorrino, laringologista. Existem hoje fisioterapeutas que são muito experientes no tratamento de ronco, no diagnóstico e na condução desses pacientes junto de um médico otorrinolaringologista, ou médicos que são especialistas em sono. Isso é importante também para que seja tratado adequadamente o ronco e você não tenha problemas cardiovasculares no futuro. Às vezes a pessoa vem com hipertensão arterial e ela quer um remédio de pressão porque tem pressão alta, ou passa o dia com pressão alta. Muitas vezes essa pressão alta ela é secundária ao ronco. Muitas vezes o paciente com apneia obstrutiva do sono ronca demais e aí sim ele pode ter um problema cardiovascular com pressão alta. Então o problema não está no tratamento da pressão alta, sim do ronco.